Yosuya, eu tirei o calo, o Jan, o Erlão, né, o Venham, cala, né, o Suíno, sai do ro, era brega, ui, o Junior, né, mão, era os gameplay, ui, bem, meu, o Sevaro, zero, tira, tira, o Bunny, o Alp, se vai, é teu, é vez que cala, o meu, o Alp, é o Fã, se não, se tira, o Adin, o Snizu, é meio, vá, e meu, se for de boi, o Nha, se vai, se vai, a Nasta, ele, vai, é, e o Snig, se vai, pô, a Mas, Tom, só, e se, a Mara, se, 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 I'm gonna go to the next one.